apaga o farol. Vai a lâmpada? Não, embaixo é, acho que ilumina a lâmpada, ó. Feliz Natal! Tá sendo bom, menino? Vamos botar o nome da nossa rádio, pô. Olha que eu tô anotando, hein? Hã? Ué, vai ser Bikers, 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 Bikers Tomaté. Rádio Bikers Tomaté. 92.5. Rádio da Tomaté. Hoje, Barreiro Maracéia! Tá com um pouco de água no rio! Como é que é, Ju? Vai formando as trilhas também! Eu vi a cavalinha, hein? Já. Direita? Direita ou esquerda? Ali dá pra sair lá na Baracena, né? Sai lá.